Olá, Paulo, como você tá? Tudo bem por aí? Oi, Thalita, tudo bem? Tudo ótimo. Fora o que tá ruim, tá tudo bem. Como diz E é a gente. muita coisa ruim, né? Puxa vida. Fora a conjuntura, tá tudo bem. Tá tudo bem, né? Pois é. Oh, e vamos começar lamentando, né? Uma notícia aqui que chega da Câmara dos Deputados, que é esse projeto que passou, que dá aval para que bancos e instituições financeiras possam penhorar o único imóvel de uma família para quitar dívidas. Pois é. Essa medida foi aprovada ontem à noite na Câmara dos Deputados, 260 votos a favor, 111 contrários. Toda ali à esquerda, centro-esquerda, votou contrariamente a esse projeto. E esse projeto, inclusive, faz parte ali de uma lei encaminhada pelo governo Jair Bolsonaro, né? Então, conta para a gente os detalhes dessa votação, desse projeto e o impacto de uma medida como essa num momento em que a gente vive uma crise tremenda, né, Paulo? É bom você ter chamado atenção para isso, porque apesar de ter sido aprovado pela Câmara, o projeto de lei foi encaminhado para lá pelo governo Bolsonaro. Então, o governo Bolsonaro ele está altamente endividado, né, com o Brasil por não ter proporcionado nenhum programa, nenhum plano estratégico para criar emprego, para criar renda, né? O último indicador do IBGE aí da PNAD. Dá conta de que a renda média caiu mais 8% nos últimos 12 meses, junto com o emprego de qualidade, né? O país tem 40% da população ativa na informalidade, né? 39 milhões de pessoas. Então é um governo que não promove, né, atividade econômica que dê segurança para as pessoas e agora vem com um projeto que dê segurança aos credores, né? Endivida as pessoas e depois vem com um projeto que permite aos credores penhorar bens de famílias que se endividam, inclusive se esse bem for o imóvel da família, algo que até agora não é permitido, né? Porque é o último naco de dignidade da pessoa até onde morar, né? Então é muito complicado. Aí se diziam. No, no, nos, nos discursos fantasiosos aí da direita brasileira, que fala que o comunismo é horrível, que os comunistas vão tomar suas casas, como lembrou o deputado Alencar Santana na reportagem da Rede Brasil Atual, né? Os comunistas vão tomar suas casas, suas terras. Aí você vê a primeira grande crise financeira que teve no mundo em 2008, os bancos foram lá e tiraram as casas das pessoas, os bancos. É, e agora o governo consegue emplacar, né, aprovar com certa folga um projeto de lei que ele cria para dar segurança aos credores e não para dar segurança às famílias que estão cada vez mais endividadas. É mais um ponto aí para a gente lamentar, né, de um governo que a gente espera e acredita que esteja no seu último ano. Pronto. Puxa vida. Paulo, esse projeto segue agora, inclusive, para o Senado, né? Há chances dele passar no Senado ou talvez o Senado seja uma barreira? É possível que o Senado consiga criar um pouco mais de resistência, né? O problema é que a gente, porque no Senado o impacto dos orçamentos, do orçamento secreto, das emendas parlamentares com que o governo Bolsonaro colocou a maioria do Congresso no bolso, elas têm mais impacto na Câmara, né? No Senado é um pouco mais difícil. Vamos ver, vamos acompanhar, porque o Senado tem sido onde tem havido um pouco mais de respiro para essas medidas mais esdrúxulas que o governo tem apresentado. Puxa vida, tomara que barre esse projeto e que ele não vá para frente. Uma segunda notícia que também está na Rede Brasil Atual.com.br é a divulgação do produto interno bruto nesse primeiro trimestre, em relação ao último de 2021. Crescimento de 1%, que sinaliza ali um ano fraco na economia, né, Paulo? 1% em relação ao trimestre passado, né? Sim. Ao final do ano, último trimestre, e 1,7% em relação ao trimestre igual desse período no ano passado. No ano, soma 4,5%, né? O crescimento do PIB,
Porque em tempos normais de economia aquecida, de economia em movimento, não seria ruim. Mas se você pega que o Brasil está numa situação ruim há muito tempo, você crescer, mesmo que você crescesse muito, né, não teria tanto impacto assim na vida do país, dos brasileiros. Né? Por exemplo, quando você tem, né, R$ 10 no bolso, né, vai ali no, no Na esquina consegue ganhar mais R$ 5, né? Você teve um aumento de 50%, digamos assim. Mas é 50% em cima de muito pouco. Você não vai conseguir, né, viver com isso. Então, o PIB hoje do Brasil está em 2,25 trilhões, se não me engano, e faz do Brasil a 13ª economia do mundo, né? Um país que já foi a sexta, a sétima economia do mundo no final da década passada. Hoje está lá na 13ª, isso em termos nominais, né? Não estamos nem falando de renda per capita, né? Se você pegar esse PIB e dividir pelos 213 milhões de brasileiros, aí vai dar R$ 10.500 para cada um, né? É uma situação de pobreza muito grande, e o número indica, né, indica que a economia brasileira não está preparada para uma retomada, não está preparada. É, o setor que mais cresceu foi o de serviços, né? Sim. Foi 1%, né, no trimestre. E o setor responde por 70% do PIB. É muito ruim que a indústria esteja tão longe de ter um peso no PIB nacional. É muito ruim que a renda das famílias tenha caído um pouquinho mais, né? Tenha muito pouca participação no PIB nacional. Isso significa que falar de número, falar de PIB, falar de trilhões, não quer dizer nada para a grande maioria da população brasileira. O que esses números indicam é que a economia do país vai terminar o ano com menos de 2% de PIB, né? E um ano de retomada, em que, em tese, as pessoas estão voltando ao trabalho presencial, o comércio está reabrindo, né? Alguns governos, alguns municípios tratam a pandemia como se ela tivesse acabado, né? Então, é uma economia muito fraca que provavelmente deve estar conduzindo o governo Bolsonaro a uma derrota eleitoral agora em outubro, e por isso ele agora vai, nos próximos 4 meses, hoje, a partir de hoje, passam a faltar exatos 4 meses para o primeiro turno da eleição, e podemos imaginar aí que a chance de este governo ser derrotado ainda no primeiro turno por conta dessa gestão desastrosa, né, na economia, no social, na saúde e tudo mais, é possível que ele seja derrotado em 2 de outubro. Deixa eu trazer um detalhe que você, inclusive, já citou aí essa questão da agropecuária e da indústria, né? Olha só, em relação ao primeiro trimestre de 2021, então mesmo período do ano passado, a agropecuária caiu 8% e a indústria teve uma retração de 1,5%. E olha, eu não entendo muito bem desses números, não, Paulo, mas eu sei que a agropecuária estava tendo bons resultados até então, né? E parece que isso agora não aconteceu com esses novos números. Isso representa alguma coisa, alguma mudança em relação a como esse setor está estruturado aqui no país? É um setor muito exportador, né? Então, nos últimos anos em que, nos últimos 2, 3 anos em que o dólar teve uma alta muito acentuada, enquanto o dólar estava em movimento de alta, essas exportações traziam um impacto maior no saldo do agronegócio, né? Agora, com o dólar estabilizado, ainda que seja nesse patamar alto, significa que em relação ao ano anterior eles não vão ganhar muita coisa, porque eles estão trabalhando com o mesmo câmbio. Por isso que o movimento de ganho do agronegócio não teve impacto no PIB. Aliás, teve uma queda de 0,9% em 3 meses, né? E não é um setor que mais emprega também no país, né? Então a gente precisa muito da indústria, principalmente das pequenas e de médio porte, precisa muito, né, da criação de empregos decentes para que as pessoas possam ter uma renda satisfatória, que possam manter a economia ativa.
É isso que vai resolver. É você pôr dinheiro no bolso das pessoas, colocar emprego decente na casa das pessoas, e se não tiver esse movimento direcionado a criar emprego, a proporcionar aumento de renda, não vai ter economia que faça milagre. Né? Não vai ter Claro. um número que resolva o problema do PIB brasileiro. Puxa vida. Paulo Donizete, muito obrigada, pessoal. RedeBrasilAtual.com.br, as reportagens que a gente comentou agora estão lá e mais um monte de conteúdo interessante, então entre na RedeBrasil.com.br. Paulo, bom trabalho para você por aí. Até semana que vem. Um beijo. Beijão, Thalita, olha só, deixa eu te falar aqui. Eu estou aqui do lado do Rafael, que vai apresentar o Jornal Brasil Atual, edição da tarde, daqui a pouco. Estou vendo aqui o Luiz Parisi, que eu não via faz meses. É bom aparecer aqui presencial, aqui na redação, para começar a ver as pessoas. E ó, daqui a pouco Lindo. tem muito mais coisa acontecendo aí no jornal, na TV e na Rede Brasil Atual. Força para nós! É isso. Tô com saudades de todo mundo. Faz já um tempinho que eu não vou aí para redação. Manda um beijo por mim para todos, tá? Beijo, Paulo. Até.